De que lado você está? De que lado você está? Tentamos dialogar. E nada mudou. Nada mudou. Mas as mortes do meu povo, o povo preto, seguiram e seguem. Quantos vão morrer? Quantos vão morrer? Quantos mais vão ter que morrer? Estamos fazendo essa mesma pergunta há tantos anos. E continuamos vendo corpos pretos tombando. João Pedro. Maria Eduarda. Ágata. Juan. Eduardo. Michel. Igor. Davi. E junto com cada criança, cada jovem preto vai um pedaço de nós. Essas mortes seguem e seguem impunes. É assim no país todo. A cada 23 minutos, um jovem preto é morto. Isso é um absurdo. Hoje, pode ser o seu filho, a sua irmã, você ou eu. Ou agimos juntos ou seguiremos sendo assassinadas e assassinados. Um a um. De que lado você está? Nesse genocídio do povo preto. Quem mata? Quem atira? Quem celebra? Quem silencia? Quem não se posiciona? É cúmplice de um crime. É cúmplice de um crime. Chega de genocídio do povo preto. Polícia apura o genocídio de 12 pessoas no Alemão após dia de tiroteio. Genocídio do Cabula. A ação da Polícia Militar, que deixou 12 pessoas pretas mortas na Bahia, segue sem solução após 4 anos. Veja quem são os 9 jovens assassinados na favela de Paraisópolis. Em 4 semanas, mortes de pretos e pardos por Covid-19 passam de 32,8% para 54,8%. Atiraram pelas costas e pisaram na cabeça, diz familiar de estudante morto pela Polícia Militar. Assassinato do adolescente João Pedro durante a ação genocida causa comoção na web. Quem celebra? Quem silencia? Quantos vão morrer? Estamos fazendo essa pergunta há tantos anos.